Deus está aqui, Deus está aí. Que alegria para o meu coração estar começando mais o H11. H11 é fé, H11 é vitamina de fé. Bem-vinda, bem-vindo bem a essa jornada maravilhosa que nós estamos tendo juntos a jornada da série Hebreus 11. Alguém perguntou: até quando vai a Bruno esta série? Ah, só Deus sabe, não é? É verdade, temos tantas coisas ainda pela frente e eu não estou com pressa de terminar. E você, hein? Olha. Além de estudarmos os personagens aqui, que fazem parte desta galeria de heróis da fé em Hebreus 11, nós ainda vamos ter histórias reais aqui. É, histórias contemporâneas, histórias extraordinárias de fé. Então tem muita coisa aqui para a série Hebreus 11. Meu coração está radiante com essa oportunidade de estarmos juntos. É Deus nos dando esta oportunidade, não é mesmo? É Deus nos concedendo isso. E estou muito feliz de verdade, dizendo obrigado, meu Deus. Obrigado, Senhor, pela oportunidade, pela vida. Obrigado por todos que estão junto comigo aqui, Senhor. Obrigado por aqueles que todos os dias estão acompanhando, aqueles, meu Pai, que às vezes acompanham com um sentimento, porque tem alguma coisa não resolvida e há um silêncio da tua parte. Senhor, venha fortalecer esses queridos, essas queridas, que possam sentir um fortalecimento extraordinário na sua vida espiritual, acompanhando aqui o H11, Senhor, que possamos estar crescendo juntos em fé. Experimentando, Senhor, o toque glorioso da tua mão, a tua mão que cura, a tua mão que restaura, a tua mão que faz algo novo. Então, obrigado, Senhor, por esse momento. Ah, meu Deus, obrigado, Pai. Um abraço para você que está orando comigo, você que está aqui junto com a gente. Que coisa gloriosa, graças a Deus. Nós estamos numa batalha, mas Edson Bruno, você vai falar de novo sobre o Zimbabue. <laughs> Vem aqui um pouquinho. Se eu não falar, quem vai falar? Se eu não falar, não acontece. Então é claro que vou falar. E obrigado a você que deixa eu falar. Obrigado. Eu agradeço. Que bênção poder falar, compartilhar sobre isto. A necessidade na escola, em Butare, professores, crianças, tudo que precisa ser feito lá. Estava pensando outro dia, se eu pudesse, daria um carro. Novo, ou pelo menos muito melhor, para a escola, para o pastor Zamani, mas estamos lutando para consertar o carro que está lá e vou protelar um pouquinho a ida para termos o um valor suficiente para levarmos. E olha só, vou ter que trabalhar duro ainda, mas não tem problema, vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Você que já está fazendo, parabéns, você que vai fazer. Não é? Você que disse aí que iria fazer, faça, essa é a hora Esse é o momento aqui, o momento de fazer é agora Porque aí vamos juntar tudo para podermos ir e fazermos o que temos que fazer lá Tá bom? Então faça mesmo Esse aqui ó, é o número de WhatsApp que pode falar comigo E é a chave de Pix que pode usar também Use essa chave aqui para mandar a sua colaboração e juntos vamos fazer esta obra em Mutare, no Zimbábue, o país que uma vez se chamou Rodésia. Rodésia. Lá nós estamos fazendo a diferença. Você está junto comigo, graças a Deus. É isso mesmo. Então tá bom, Edson Bruno, vamos continuar? Eu estou esperando aqui para continuarmos na série Hebreus 11, esses episódios marcantes sobre os personagens que estão aqui na galeria de heróis. Nesse caso, agora, nós estamos estudando José. E está bom demais. Eu sabia. Eu sabia que seria bom demais. Hebreus 11, verso 22, pela fé, José. Ah, e o que tem aí, Adson Bruno, quanta coisa, hein? Nós paramos no último episódio justamente naquela questão dos dois, o copeiro e o padeiro moram que estavam presos foram presos o faraó não gostou de algo e prendeu os dois e josé estava lá e josé enxerga ele vê ele enxerga ninguém precisa dizer essa é uma coisa muito boa quando alguém enxerga uma necessidade né quando alguém enxerga algo para ser feito isso é muito bom eu lembro que minha mãe sempre alertava a gente desde criança vocês precisam ver é tem que enxergar e fazer não precisa esperar a mãe pedir o pai pedir para fazer algo é, e aqui você sabe, na roça, aqui onde estou aqui, ó, porque esse estúdio aqui é na roça, né? esse milho aqui, ó, essa foto eu tirei lá no rancho da mãe. lá, ó, Esse milho aqui é uma foto que a gente tirou lá. Essa máquina que meu pai usava né, para plantar. Então é tudo por aqui. Então, aqui na roça, essa coisa toda, é, tem muita atividade todo dia, né? muita coisinha pequena assim para se fazer todos os dias. Eu me lembro que minha mãe sempre falava, vocês têm que fazer sem a gente pedir. Vocês têm que enxergar o serviço e fazer colocar a mão e fazer é tão bom quando a gente está num evento por aí num trabalho alguma coisa e tem irmãos e irmãs que já vão fazendo né já enxergam oh aquela janela ali precisa ser fechada aquela janela precisa ser aberta aquela janela precisa ser limpa aquele banco precisa estar ali aquela cadeira e já vão fazendo já vão fazendo isso é muito bom e José ele tinha este sentimento ele enxergava e já ia fazendo ele não esperava por ninguém então, esse tem que ser o nosso modo de vida. E José tinha tudo, como eu falei, para ter dito que não queria saber de ouvir sonho nenhum, porque tinha dado tudo errado quando ele se envolveu em sonhos da última vez, não é verdade? Então, a lembrança de uma experiência negativa muitas vezes acaba nos prendendo ao passado. Não raro nos deixamos prender por situações do passado e, por consequência, perdemos tremendas oportunidades. Quantas pessoas perdem? Tremendas oportunidades, porque se prendem ao passado. Olhe para frente, olhe para frente. Tememos novas situações, porque estamos acorrentados a fatos que já passaram. Não fique acorrentado ao passado. É hora de nos livrarmos dessas situações. Precisamos confiar em Deus a ponto de não temermos nada do que já passou. Quantas oportunidades para o seu crescimento já apareceram e você, por medo, deixou passar, por medo, por insegurança que, quem sabe, uma situação no passado traz para você? Não perca oportunidades. Sem medo José se dispôs a ouvir os sonhos daqueles dois companheiros de prisão, conforme narra o texto sagrado que eu vou ler para vocês. Eu quero ler aqui esse texto de Gênesis 40, versos 6 até o 23. Então, eu quero que você preste bastante atenção nessa leitura. Quando José foi vê-los na manhã seguinte, observem. Notou que estavam abatidos. Veja que confirma o que eu havia falado no episódio passado. José viu. José Sentiu? Esses dois aí estão abatidos. Tem alguma coisa errada. Por isso perguntou aos oficiais do Faraó, que também estavam presos na casa do seu senhor, Por que vocês estão com o um semblante triste? Eles responderam: Tivemos sonhos, mas não há quem os interprete. Aqui é o ponto onde José poderia ter corrido, né? É aqui. Esse é o ponto que ele poderia ter dado fora rapidinho, não é? Um sonho, você não é comigo não. Então tá bom, peçam para outra pessoa aí. Não, disse-lhes José, não são de Deus as interpretações? Contem-me os sonhos, contem-me, podem contar. Então o chefe dos copeiros contou o seu sonho a José... Em meu sonho, vi diante de mim uma videira com três ramos. Ela brotou, floresceu e deu uvas que amadureciam em cachos. A taça do Faraó estava em minha mão. Peguei as uvas e as espremi na taça do Faraó e a entreguei em sua mão. Disse-lhe José: Esta é a interpretação. Os três ramos são três dias. Dentro de três dias, o Faraó vai exaltá-lo e restaurá-lo à sua posição, e você servirá a taça na mão dele, como costumava fazer quando era o seu copeiro. Quando tudo estiver indo bem com você, lembre-se de mim e seja bondoso comigo. Fale de mim ao Faraó e tire-me desta prisão, pois fui trazido à força da terra dos hebreus e também aqui nada fiz para ser jogado nesse calabouço. Ouvindo o chefe dos padeiros essa interpretação favorável, disse a José: E eu também tive um sonho. Sobre a minha cabeça havia três cestas de pão branco. Na cesta de cima havia todo tipo de pães e doces que o faraó aprecia, mas as aves vinham comer da cesta que eu trazia na cabeça. E disse José: Esta é a interpretação. As três cestas são três dias. Dentro de três dias o Faraó vai decapitá-lo e pendurá-lo numa árvore, e as aves comerão a sua carne. Três dias depois era o aniversário do Faraó, e ele ofereceu um banquete a todos os seus conselheiros. Na presença deles, reapresentou o chefe dos copeiros e o chefe dos padeiros. Restaurou a sua posição o chefe dos copeiros, de modo que ele voltou a ser aquele que servia a taça do Faraó. Mas ao chefe dos padeiros mandou enforcar, como José lhes dissera em sua interpretação. Os chefes dos copeiros, porém, não se lembrou de José. Ao contrário, esqueceu-se dele. Que história, hein? Que história esta. Que coisa mais incrível. Aqui nós vemos um José corajoso, um José que não inventa nada, que fala exatamente. O que tem que ser falado. Para o copeiro, ele diz a verdade: você vai sair, vai servir ao rei. Para o padeiro, ele diz: você vai morrer, vai ser enforcado. José não esconde nada. Isso aqui faz parte de algo muito incrível que se chama sinceridade. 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 José percebeu, inclusive, que ali. Estaria uma tremenda oportunidade para ele sair da prisão. Quando interpretou os sonhos daqueles dois homens, ele sabia que as suas palavras se cumpririam. José tinha uma certeza absoluta que as palavras que ele falasse ali, naquele momento, interpretando aqueles sonhos, ele tinha certeza se cumpririam. Então aquilo ali poderia ser uma grande chance para a vida dele. Aliás. Não havia espaço para dúvidas e assim foi. Em apenas três dias, os homens ficaram livres do cárcere. Um voltou para, suas, para sua honrosa função, a função de copeiro do rei, e o outro foi para a forca. Mas e agora? Imagine a espera de José, né? O copeiro, o copeiro, o copeiro vai, vai lembrar-se de mim. O copeiro vai se lembrar de mim. Ele vai se lembrar de mim. Ele vai falar sobre, sobre a minha pessoa para o Faraó. Ele está lá servindo o Faraó. Será? A palavra disse. Ao contrário de se lembrar, o copeiro esqueceu-se de José. Nós vamos falar sobre isso no próximo episódio. E agora é momento de a gente orar. Vamos orar, Pai maravilhoso. Dá-nos, Senhor, dá-nos. O sentimento teu, dá-nos sinceridade, a sinceridade de José, dá-nos dá capacidade de podermos ajudar as outras pessoas, dá-nos capacidade, Senhor, para verdadeiramente sermos uma bênção nessa terra. Ah, Senhor, não nos deixe prendermos as situações do passado, a traumas do passado. Liberta-nos, Senhor, de correntes e amarras do passado. Queremos estar prontos, Senhor, para te servirmos, te amarmos, irmos avante com a nossa vida, com a vida de nossos familiares. Obrigado, Senhor, por mais esse momento tão especial na série Hebreus 11, Pai. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Ah, graças a Deus. Que coisa boa estarmos juntos. Se não esqueça, eu estou contando com você. Para cumprir a tarefa, cumprir a missão, temos um objetivo, é uma batalha e vamos chegar lá porque você faz parte. Eu vou agradecendo. Deus lhe abençoe poderosamente. Um abraço aqui do Edson Bruno e até amanhã.